meu número para a quinta gay. Adoro. Tem que puxar do diafragma, adoro. E dá uma pirueta e vai. E dá uma pirueta e vai. Agora vou dar uma estrela, porque eu sou uma estrela. E eu consigo dar estrela. Olha só. E aí, sangue bom, Ferdinando? Tô gostando aí, hein? Bem louca essa dancinha, mano. Tô ensaiando, me deixa, Sanderson. Que isso, mano, que isso. Ó, depois eu vou te ensinar aí uns passos de hip-hop, só que agora eu tenho que treinar as quentinhas aí. Ih. Hip-hop, vem cá. Ué, assaltou o figurino da torcida adversária, é? Tá com figurino novo, gostei. É, que isso, se liga aí, mano. O que tá rolando é o seguinte, agora eu consegui um trampo extra aí, tô faturando uma grana, fazendo uma coisa que eu acho que você nunca fez, que é trabalhar. E isso me faz com que eu possa adquirir estilo, certo? Ah, meu amor, eu não preciso, eu tenho estilo próprio, nasci com isso, tá bom? Agora você precisa trabalhar mesmo, tá? Vai lá trabalhar pra conseguir comprar roupinha nova, vai bonitinho, vai. Tudo bem, firmeza, mano, firmeza. Eu até vou nessa, porque você tá todo trabalhado aí no mau humor, tá ligado? Dá licença. Desejo a todas as inimigas vida longa, pra que elas vejam a cada dia mais nossa vitória. Bateu de frente, eu só tiro porra de bomba. Aqui dois papos não se criam e nem faz história. Acredito em Deus, faço ele de escudo. Bom dia, Brasil! Bom dia, meu Meyer! Bom dia, todo... Ué, gente, o que, que é isso? É a junção do Jô Soares com a bailarina do Faustão? Ai, meu Deus! Tremor de terra. Seria um meteorito? Ah, não, é Terezinha pulando corda. Amor, não é Terezinha só pulando corda. Esse esporte que eu estou praticando, só quem pratica são as mulheres de Hollywood, amor. Uhum, entendi. Mas furar chão é coisa de escavadeira gigante, tá, meu bem? Cuidado. Vou falar um negócio pra tu. Bicha do meia com corpinho de cereja na praia é expulsão na certa. Beijinho no ombro pro recalque passa longe. Beijinho no ombro só pras invejadas de plantão. Ô, dona Jo, tem gente ensaiando aqui, tá? Se não quer ajudar, não atrapalha também, meu amor. Ai, Ferdinando, sem chilique, vai. Gente, eu tô procurando meu temperinho especial. Acredita? Assim, que me deu uma larica, né? Eu fui na padaria comer um docinho, não sei onde enfiei o meu temperinho. Comadre, vou te mandar um papo reto. Esse negócio não é coisa de Deus. Que tu morrer, comadre, tu vai se queimar todinha no mármore do inferno. Cale as bocas, suas babacas! Vocês estão atrapalhando aqui meu ritual anti-inveja. Com esse figurino, troço, Deus me livre. Ô, Terezinha, eu não vou gastar minha energia purpurinada com você, tá, meu amor? Eu vou ali pro espelho, que é mais jogo pra mim, tá? Vai que eu vou me exercitar. Que eu sou gostosa, quero ficar mais gostosa, né, comadre? É, gostosíssima. Então, ó. Vai. Um pulinho pra ficar igual a Gisele Bündchen, dois pulinhos pra ficar igual a Beyoncé. Três pulinhos. Nova, vem ajudar. Ferdinando tá conversando com a única pessoa que dá atenção pra ele, o espelho. Imagina, eu vim fazer uma palestra aqui perto. Aqui? Conheço a senhora de algum lugar. Que isso, menina? Você deve estar me confundindo com alguém. Não, me diz uma coisa, tu não frequenta o baile chave lá, o baile funk lá do Morro do Serau? Ô, Terezinha, respeita a visitante. É só a gente olhar pra ela que vê que ela é uma moça estudada. Estudada. Fina. Eu me chamo doutora Valeyevski. E a senhora estuda o quê, hein, dona? É a filosofia do ombrismo. Maravilhosa. E o que é isso? O ombrismo é o estudo da inveja do beijinho no ombro. Nossa! Então, é muito interessante isso, hein? Muito interessante. Vou falar um negócio pra senhora. A senhora vai dar esse curso aonde? Que a senhora desse curso eu vou fazer. Sabe por quê? Porque as mandadas aqui vai ficar tudo com inveja de mim. Ah, eu quero fazer também. Na verdade, eu vim fazer uma palestra aqui por perto e fiquei sabendo que aqui tem uma quentinha assim, muito gostosa, assim, muito saborosa. Minha. Maravilhosa. Ai, então, eu vou deixar o meu cartão e a senhora pode entregar nesse endereço, por favor? Mas é claro que posso. Então tá. Também vou deixar com vocês o meu manual do ombrismo e o meu cartãozinho, caso, assim, vocês queiram... Pode deixar comigo.
saber mais sobre o ombrismo, entendeu? Tá. Eu ajudo vocês. Obrigada, viu? Muito... Ela deu na minha mão. Para, gente, obrigada, tá, querida? Muito obrigada. Olha... Aí, Ferdinando, descola da minha bota que é o seguinte, hein, mano? Agora você tá falando com um homem de negócios. Tá até me cheirando coisa boa, não, hein? Aí, minha princesa, presta bem atenção. Que é o seguinte, minha vida agora deu uma mudada, deu um upgrade, tô fazendo os extra agora, vou ter dinheiro, vou te levar pra um restaurante bacana, fia. E é o seguinte... Agora eu vou poder em todos os jogos do timão, princesa. Então, a situação é a seguinte. Tem um camarada meu que é fotógrafo. Aí, o que, que aconteceu? Os gringos ficou assim, tudo pagando sapo pras fotos do cara. E ele foi contratado agora pra fotografar aqui no Brasil as minas aí seminua, tá ligado? Aqui, Sandra, se você quiser que eu tire a roupa, é só tu me dar uma aguinha com gelo, um suquinho de laranja, tá, né? Que eu tiro facinho pra tu. Não, firmeza, firmeza. Ai, gente, para com esse papo de seminua que me faz fazer a bulímica. Deus me livre. Ô, Sanderson. Oi. Para de amamentar aí, que eu quero falar com ele. Peito de mulher preta sai chocolate, amor. Querido, deixa eu te falar uma coisa. Onde é que você entra nessa, Sanderson? Então, na verdade, um amigo meu, ele pediu pra eu angariar aí umas gatias da Zona Norte Carioca, tá ligado? Ah, entendi. E assim, qualquer coisa, se você quiser ver meu currículo... Não, fui mesmo. Mostrar. Eu tô vendo, eu tô vendo. É que, na verdade, ele pediu realmente pra eu descobrir aí umas gatinhas assim, da hora mesmo, pra poder fazer as fotos, né? Pra revista gringa. Serve assim, um bocadinho de tigresa? Tigresa até serve, Terezinha. Leão marinho aqui não. Jéssica, que inveja, que amargura. Agora mesmo tem 2 minutos que Santos estava querendo me ver peladinha, nua. Não, peraí, peraí, que eu também não pedi nada disso, não, minha Terezudinha. Pediu sim, acabou de pedir. Tá vendo como é que esses homens são, tá vendo? Isso aí a mulherada tem que anotar. Esses homens é tudo peidão, eles tudo peida. Na hora que a gente vai pra cima, eles, ó, peida, mete o pé e rala, sai correndo. Ô, Sanderson, você não tá precisando de uma gatinha pequena com corpo de sereia, sem vergonha e com local? Nossa, Jéssica, exatamente isso que eu tô procurando. Por acaso você conhece alguém assim? Porra, Sanderson! É. Será que ela tá apertada? Não, eu também não tô entendendo. Acho que isso é mediunidade. Falar com a mãe dela e vai na igreja. Então, na verdade, eu pedi pra chamar a Velna, que eu queria conversar com a Tcheca. Porra, a Tcheca não é vagabunda que nem eu, cara! Ah, nada a ver! Terezudinha, você podia... Ô, Tcheca! Opa! Dobre den, opa! Quem é que me chama aqui, hein? Foi você, Sanderson? Nossa! Minha deusa polaca! Ai. Meu sol chechênio! Ih, o que você tá querendo, hein? Te conheço. Então, fala pra mim. Loirão, na verdade, você tá ligada que você bate mais bolão que o meu timão, né? Nossa! Então. Fala, gente. Que eu vou falar logo o que ele quer. Tem um amigo dele aí querendo fazer umas fotos da mulher feia de uma baranga. Ele veio aqui e escolheu. Eu sou muito boa, Jéssica, mas gosta. Tu é feia. Ele quer saber se tu topa. A revista grande. Sei lá, tu quer ou tu não quer? Gekrasna, ai, claro que eu topo, gente, que massa. Mas como é que são essas fotos, assim? O que eu tenho que fazer? O cabelo. Ué, tá ruim meu cabelo, Ovski? Não, assim, ruim não tá. É porque... Você tá usando shampoo de laranja? Tô. Ah, então é por isso que tá esse bagaço. Oi? Eu posso te ajudar. Fiz um curso, eu entendo de química, sem formal, tá? Fica tranquila, eu posso fazer uma coisa boa no seu cabelo. Gente, Jéssica, eu tô gostando dessa coisa, você me ajudar assim, sabia? Eu bem achei que você fosse ficar meio enciumada. Enciumada? É. Eu imagino. Opa, gente. Aí, princesa, fica ligeira que essa mina aí é cabulosa, hein? Ah, é nada, que isso? Aqui, Tcheca, eu vou te mandar papo reto. Tu não confia nessa miudeza de mulher, não. Que isso? Daqui não vale a nada. Tereza, ela tá querendo se aproximar de mim, tá querendo ser minha amiga. Vamos lá pra dentro? Vamos. Arrumar esse cabelinho de macarrão? Oi? Macarrão cabelo de anjo, tô dizendo. Ah, tá, entendi. Então vamos, Bia Pepa. Adorei. Vem, Jeca. Vamos lá, princesa, que eu vou ligar pro meu parceiro aqui pra dizer que tá tudo em cima. Aqui, Sandelícia. Será que não tem uma vaga assim pra mim, não? Pra poder posar assim, sair no álbum gostosa? Não, assim, mas vê isso, uma outra oportunidade, que tá oportunidade bom? É? Não, a gente vê isso daí depois, Terezinha. Não, não fica curta, não. A gente resolve isso daí, fia.
E aí... Então, Jéssica, um conselho que eu te dou no caixa, que ninguém é melhor do que você. Ah, tá. Eu gosto daquele mandamento que começa com a voga, mas eu tô lembrando. Calma, Terezinha, eu te ajudo. Qualquer coisa eu te ajudo. Tenta lembrei. Fingirá que não ouviu a palavra que começa com a vogal. Ih, misturou a gramática. Esse I quer dizer, tá com a inveja. Ah! Esse A eu senti susto, espanto, mas eu senti sinceridade um pouco. É? É, sim. Gente! É. Ih! Esse I quer dizer que deu merda. Ô, amor! Esse O quer dizer que... Fala logo, Tereza, como é que eu fiquei? Esse quer dizer que tô culpada. Gente, mas como assim? Não ficou bom meu cabelo, Obisky? Então, tu pensou na Beyoncé e acertou no Tiririca. Cara, Tcheca, mas assim, eu fiz pro teu bem, cara. Pensando no teu sucesso. Cara, você é muito falsa, garota. Ah, e se eu fosse você, eu suspeitava dela. Cara, eu não tô acreditando que você fez isso. Jéssica, Jéssica, é que eu encontrei a Rayane aqui perto e ela perguntou se a receita pra detonar o cabelo das inimigas deu certo. O inimigo foi detectado. Seu idiota! Ah, foi descobrir isso agora, no meio da temporada, acabando já. Desculpa, Chubiruba, é que ela me perguntou e eu, por sua vez, não sabia o que responder. Ah, não é isso não, imbecil. Não dá pra acreditar. Que decepção, Jéssica. Cara, era a minha chance de ganhar um dinheiro, óbvio, que sua jeca. Não era sua chance, não era nossa, amor, porque esse dinheiro, tudo que é seu é meu, tudo que é meu não é seu. Mas isso tudo, sabe qual é o problema? É aqui de dentro, é tudo por causa dessa invejosa aqui, ó. Que tá aqui, isso? Ó, tudo sem inveja aqui do lado dela. Para, gente, vem. Vamos comigo, vamos. Vamos ver se eu consigo consertar o que você fez, viu, menina? Ai, não tem jeito não, dona Jossa. Bora, fica triste não. Tá. Esse não é o melhor escudo anti-inimiga, Jéssica. Cara, mas pior assim, que eu até sou amiga da Tcheca. Mandamento 4. Pegarás a sua inveja e vai pra... Viu? Eu sabia que eu tava no caminho certo pra acabar com a vida longa dos aplausos do Sasha. Não entendeu nada que a doutora falou, né, Ferdinando? Eu fico impressionante com isso. Vai querer agora me ajudar a interpretar as pessoas. Michael, você é uma piada. O Michael tá certo. Você tem que encarar os inimigos com tiro, porrada e bomba. É isso aí! Tudo que o finado tiver, era com tiro, era com porrada, era com a bomba. É isso aí. Sempre nas palavras dele. Isso no sentido figurado, né? Com as suas melhores armas. Ah, então é isso. Eu tinha que ter me lembrado da minha beleza de estrela. Isso mesmo, Jéssica. Tu é linda, Chubiruba. Ferdinando, você não pode deixar que esse Sasha te desespere. Ai, doutor, tô até emocionado em ver que a senhora entendeu o meu eu, entendeu? Porque eles não me entendem aqui. Que a senhora chegasse aqui mais cedo, que a senhora ia ver que ele tava todo trabalhado no ódio, na inveja, na amargura, tudo que era de ruim aqui dentro. Mas sabe, acontece, eu já sofri muito com inveja. Inclusive, fui citada numa prova de vestibular. Muitos me criticaram, né? Eu soube. Mas... Preconceito por quê, gente? Que absurdo! A senhora é poderosa! Acontece. O meu sensor. Sensor de quê? O meu sensor de piriguete. Quase explodiu, hein? Mas por que que alguém ia ter preconceito com a doutora aqui, hein? Ah, sempre alguns têm preconceito, mas assim, a maioria me ama, sabe? Eu? Mas, bebê, onde eu te explico melhor? Que porra é essa, Michael? Não, isso. Tentei dar um jeitinho, né, Jéssica? Ih, Tcheca, vai fotografar com essa crina crespa aí mesmo, é? Não consegui nem falar, crina crespa. Consegue, dona Ju? Fala 3 vezes. Crina crespa, crina crespa, crina... Ah, quero ver falar rápido. Fala, Michael. Crina crespa, crina crespa, crina crespa. Arrasou. Na boca, Ferdinando. Olha só, Jéssica, eu tava mesmo querendo falar com você, entendeu? Porque se você quisesse realmente fazer esse ensaio fotográfico, era só deixar claro. Uma pena, sabe por quê? Porque eu realmente achei que a gente fosse cista. Ih, Jéssica, tá na hora de pedir desculpa aí, ó, e consertar o que fez. Boa. Ah, tô ligada. Amiga, desculpa, amiga. Eu fiz isso, amiga, porque eu sou sua amiga. Entendeu, amiga? Não gostaria de te deixar feia, amiga. E precisava acabar com o meu cabelo, que Jeca. Foi sem querer, amiga. Mas é muito cara de pau mesmo, olha lá. Não, parça, firmou. Isso, a loura com cara de gringa. É, ela pode ser assim pro mês de maio, abril. Que isso, Sanderson? Tá vendendo gado, é? Posso saber o que você tá falando de mim aí, Sanderson? É, nós se fala depois.